vos procuro, Senhor, não escondais de mim a vossa face. Não escondais de mim a vossa face. Eu vos procuro, Senhor, não escondais de mim a vossa face. Não escondais de mim a vossa face. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos e irmãs, para dignamente celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, por minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Deus omnipotente e misericordioso, de quem procede a graça de vos servirmos fiel e dignamente, fazei-nos caminhar sem obstáculos para os bens por vós prometidos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, não devais a ninguém coisa alguma, a não ser o amor de uns para com os outros, pois quem ama o próximo cumpre a lei. De facto, os mandamentos que dizem: não cometerás adultério, não matarás, não furtarás, não cobiçarás, e todos os outros mandamentos resumem-se nestas palavras: amarás ao próximo como a ti mesmo. A caridade não faz mal ao próximo. A caridade é o pleno cumprimento da lei. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ditoso homem
que se compadece e empresta, ditoso homem que se compadece e empresta. Ditoso homem que se compadece e empresta. Ditoso homem que se compadece e empresta. Feliz o homem que teme ao Senhor e ama ardentemente os seus preceitos. A sua descendência será poderosa sobre a terra, será abençoada a geração dos justos. Ditoso homem que se compadece e empresta, ditoso homem que se compadece e empresta. Brilha aos homens retos como luz nas trevas, o homem misericordioso, compassivo e justo. Ditoso o homem que se compadece e empresta e dispõe das suas coisas com justiça. Ditoso que se compadece e empresta. Ditoso homem que se compadece e empresta. O seu coração é inabalável, nada teme, reparte com largueza pelos pobres. A sua generosidade permanece para sempre e pode levantar a fronte com dignidade. Ditoso que se compadece e empresta. Ditoso homem que se compadece e empresta. Felizes de vós se sois ultrajados pelo nome de Cristo,
porque o Espírito de Deus repousa em vós. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, seguia Jesus uma grande multidão. Jesus voltou-se e disse-lhes: se alguém vem ter comigo e não me preferir ao pai, à mãe, à esposa, aos filhos, aos irmãos, às irmãs e até à própria vida, não pode ser meu discípulo. Quem não toma a sua cruz para me seguir, não pode ser meu discípulo. Quem de vós, desejando construir uma torre, não se senta primeiro a calcular a despesa para ver se tem com que terminá-la? Não suceda que, depois de assentar os alicerces, se mostre incapaz de a concluir e todos os que olharem comecem a fazer troça, dizendo: esse homem começou a edificar, mas não foi capaz de concluir. E qual é o rei que parte para a guerra contra outro rei e não se senta primeiro a considerar se é capaz de se opor com 10.000 soldados àquele que vem contra ele com 20.000? Aliás, enquanto o outro ainda está longe, manda-lhe uma delegação a pedir as condições de paz. Assim, quem de entre vós não renunciar a todos os seus bens, não pode ser meu discípulo. Palavra da Salvação. Queridos irmãos e irmãs, duras e exigentes são estas palavras que acabamos de escutar no Evangelho. Quem não largar pai, mãe, filho, filha, marido, mulher, para me preferir a isso, não é digno de mim. E mais, inclusive é a própria vida. Naturalmente, temos que começar pelo fim. Jesus é Ele a vida. É Ele a vida. E, portanto, tudo o que nos afasta de Jesus é um caminho de morte e não de vida. Tudo aquilo que fazemos, tudo aquilo que são as nossas opções, as nossas decisões, as nossas escolhas, que nos afastem do caminho da vida que é Jesus, são, por isso mesmo, escolhas, decisões e opções de morte. Com estas instruções, Jesus quer dizer que não podemos ter pais, filhos, marido, mulheres, casas, irmãos, irmãs? Não. Claro que não. Ele próprio quis ter uma mãe e um pai. Ele sabe que essas relações são divinas, são instituídas por Deus. Os laços familiares vêm de Deus. Só o que Jesus quer é que, à imagem dele próprio, nada esteja acima do amor a Deus. Ou seja, que não nos apeguemos às coisas, ao ter, ao querer, ao ser, ao possuir, inclusive às próprias pessoas. Se há uma grande crise no mundo, e há tantas grandes crises no mundo, uma delas é a própria educação dos filhos. E peço desculpa, não é para querer magoar ninguém, com certeza, mas hoje, efetivamente, os pais tratam os filhos como se fossem coisas deles, propriedade deles. Protegem-nos de tal maneira que não os preparam para a vida. Ou seja, ainda usaram Deus os filhos de tal maneira
porque os filhos ocuparam o lugar do próprio Deus e esqueceram-se por completo que cada filho é um dom que Deus entregou aos pais para eles os cuidarem. Em todos os aspectos, académicos, educacionais, civis, mas sobretudo, que os preparem no caminho da fé, que os conduza até ao céu. E hoje, infelizmente, damos tudo aos nossos filhos, o que podemos e o que não podemos, e não lhe damos o mais importante. Falo por experiência própria. Não é que seja sempre bom falarmos de nós, mas fui o último filho. Fui, sem medo nenhum, o mais mimado de todos. Tendo os meus pais já morrido, e se olhar para trás na minha vida, para toda a minha vida, e do muito que eu recebi, e acreditem, foi muito, que os meus pais me deixaram de mais importante, foi o dom da fé. De longe, nada se compara. Nada. Até porque, pela própria fé, sei que não os vejo, não os ouço, não os toco, mas que eles estão em comunhão connosco. E é isso que hoje passa. Hoje apegamos de tal maneira às coisas e às pessoas que elas tornam-se apegos para nós. Não nos deixam livres para amarmos Deus. E ser livres não significa esquecer que temos filhos, ou maridos, ou mulheres. Não. Significa cada coisa na sua ordem. Significa percebermos que os filhos são de Deus antes de mais. Peçamos a Nossa Senhora, ela que foi filha, esposa e mãe, que nos ajude a ser tudo isto segundo a vontade de Deus, segundo os planos de Deus, segundo os laços e o amor com que Deus instituiu cada uma destas relações. Irmãos, quem quiser seguir Jesus deve preferi-lo a todas as coisas e pôr o amor por ele antes e acima de tudo. Peçamos ao Pai que nos ensine a seguir assim o seu Filho, dizendo: ensinai-nos, Pai do Céu, a seguir a Cristo. Por todos aqueles que Jesus convida a segui-lo, pelos que o fazem como pastores do seu rebanho e pelos que o seguem na vida monástica ou religiosa, oremos. Ensinai-nos, Senhor, a seguir a Cristo. Pelos catecúmenos que hesitam em segui-lo, pelos fiéis que já o escolheram de uma vez para sempre e por aqueles e aquelas que se casam e vivem em Cristo, oremos. Ensinai-nos, Pai do Céu, a seguir a Cristo. Pelas crianças que reconhecem em Jesus o seu amigo, pelos jovens que falam dele com entusiasmo e pelos adultos que não o trocam por nada deste mundo, oremos. Ensinai-nos, Pai do Céu, a seguir a Cristo. Pelos esposos que pecam contra o amor, pelos que prejudicam ou fazem mal a alguém, e pelos que amam toda a gente como a si mesmos, oremos. Ensinai-nos, Pai do Céu, a seguir a Cristo. Pelo povo fiel aqui reunido por amor a Cristo, pelo regresso dos cristãos que se afastaram dele, e pelos que esqueceram a lei da caridade, oremos. Ensinai-nos, Pai do Céu, a seguir a Cristo. Para que a Virgem Santa Maria, saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos, interceda por todos os que sofrem no corpo ou na alma, livre o mundo da pandemia e a todos acolha no seu imaculado coração, oremos. Ensinai-nos, Pai do Céu, a seguir a Cristo.
Pai Santo, não permitais que o nosso amor a Jesus seja um amor como tantos outros, mas o maior de todos os amores. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor, fazei que este sacrifício seja para vós uma oblação pura e para nós o dom generoso da vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Unidos na caridade, celebramos a sua morte. Com fé viva, proclamamos a sua ressurreição. Com ardente esperança, aguardamos a sua vinda gloriosa. Por isso, com os anjos e os santos, glorificamos e bendizemos, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana nas alturas. Bendito que vai em nome do Senhor. Hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei,
Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz.
felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Holy Communion shall be received in the hand only. La Santa Comunione sarà distribuita solo sulla mano. La Sagrada Comunhão se distribuirà solamente la mano. La Santa Comunhão sarà distribuita solamente dans la main. Seguir-me, se alguém quiser seguir-me, toma sua cruz e siga-me, toma sua cruz e siga-me. O Filho do Homem não veio para ser servido, veio para servir e dar a vida. Se alguém quiser seguir-me, toma sua cruz e siga-me, toma sua cruz e siga-me. Alguém quiser seguir-me, renuncie a si mesmo, toma sua cruz e siga-me. Se alguém quiser seguir-me, se alguém quiser seguir-me, toma sua cruz e siga-me, toma sua cruz e siga-me. O discípulo não é superior ao mestre, nem o servo é maior que o seu senhor. Se alguém quiser seguir-me, se alguém quiser seguir-me, toma sua cruz e siga-me. Toma sua cruz e siga-me. Se a mim me perseguir,
também vos hão de perseguir a vós. Se alguém quiser seguir-me, se alguém quiser seguir-me, toma a sua cruz e siga-me, toma a sua cruz e siga-me. Verdadeira, aí habita Deus. Onde há caridade verdadeira, aí habita Deus. Aqui nos reuniu o amor de Cristo. Alegremo-nos e exultemos em seu nome. Com temor e amor cantemos ao Deus vivo e amemo-nos de todo o coração. Onde há caridade verdadeira, aí habita. Oremos. Multiplicai em nós, Senhor, os frutos da vossa graça, para que os sacramentos celestes que nos alimentam na vida presente nos preparem para alcançarmos a herança prometida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faça agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, e Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Tenham todos a continuação de um santo dia, idem em paz e o Senhor vos acompanhe. Com doces palavras mandou.